Michael Jackson, o maior mito da música pop mundial. Um personagem polêmico, sempre envolto em um grande mistério, sempre perseguido pelo escândalo, sempre alvo dos boatos. Tão espantosa quanto o seu sucesso é sua própria história. E hoje, você vai conhecer um pouco mais desta conturbada história. Michael Jackson quebra seu silêncio e dá respostas a todas as perguntas que pairam sobre sua vida. A acusação de abuso sexual, o casamento com Lisa Marie Presley, a transformação em seu visual. Entre conosco na intimidade do maior astro musical de nossa era, Michael Jackson. Boa noite e bem-vindo ao nosso programa. Apesar de toda a promoção e agitação, Michael Jackson é um negócio muito sério. Pode perguntar a qualquer pessoa no mundo. Pergunte à sua gravadora Sony, que está estimando que esse LP que está sendo lançado pode render mais de US$ 1 bilhão. Então, não é difícil entender por que tanta repercussão daquelas acusações feitas 2 anos atrás. E todos querem saber se a carreira de Michael Jackson fará sucesso de novo. Estamos nos estúdios da Sony em Hollywood, onde todos os sonhos de Michael foram filmados. É um bom lugar para começar. Não importa o que você pensa de Michael, você não pode ignorar o que ele conseguiu. Aquele menino com todos os sonhos em sua voz. É como um conto de fadas que a gente conhece de cor. Ele nasceu numa cidade pequena americana entre 9 filhos e um metalúrgico. Veio o talento que tomou conta dos Estados Unidos. Este aí é o primeiro teste onde Michael levou sua família inteira à fama. Michael Jackson charms, glides and spins his family into stardom. But we've also heard the other side of Ouvimos também o outro lado desse conto de fadas, de um pai carrasco obcecado pelo sucesso que batia nos filhos até Michael vomitar de medo. Eu não sei nada dessa história de vômito. Se ele realmente está enjoado, deve estar enjoado de tanto ganhar dinheiro. Mas no palco, o menino se sentia invencível, usando a voz que encantou nos últimos 25 anos. Mas o cantor mudou totalmente. Nós dois conversamos dias atrás sobre música. Assistimos a um vídeo de 1970 e eu perguntei o que ele sentia naquele exato momento. O mundo inteiro estava me assistindo. Meu pai sempre me dizia, não estrague tudo isso. Eu sabia tudo. E se alguma coisa desse errado, eu me salvaria. Mas quando chegou a adolescência, um preço muito caro estava sendo pago. Era agonizante quando as pessoas o encaravam. Ele queria voltar a ser aquele garotinho. Sua mãe achava que ele estava se fechando. Michael é bem quieto agora. Quando ele era pequeno, ele não era assim. Acho que os palcos fizeram isso com ele. Perto de gente comum, eu me sinto esquisito. Em 79, ele disse que as pessoas não o deixavam ser normal. Eles não conversam comigo assim como se eu fosse um vizinho. Mas de uma forma ou de outra, Michael usou seu isolamento para desenvolver o seu senso do exótico e do novo. Em 83, numa apresentação especial, um novo Michael apareceu, criado por ele mesmo. Da música para os músculos e a magia. Foi um triunfo, porém Michael vê as coisas que ele não conseguiu fazer. Eu queria dar 5 voltas e parar sobre os dedos do pé, mas não consegui. É um pacto que ele fez com o diabo. Ele é um perfeccionista querendo agradar cada vez mais. Um camaleão cujas mudanças são cada vez mais radicais. Deixando o público pensar se isso tudo é planejado ou se é uma obsessão. Porque, até hoje, ele é obcecado por cada palavra, cada movimento e cada som. Ouça. O que você está ouvindo não é um sintetizador, é ele mesmo.
Eu uso isso para fazer uma base para toda a trilha. E organizo os outros sons em cima dela. Deixando o futuro de lado, a música estará sempre dentro de Michael. E avisa, logo ele estará de volta aos palcos. Eu sinto saudades dos fãs. Vê-los, sentir sua presença. Quando eu faço um show, são 100 mil pessoas. É como um mar de pessoas cantando com você. É demais. Faz seu coração ficar feliz. E sinto que tudo está bem. Mas, como a gente falou no começo, aquele homem tímido encarou algumas acusações graves há 2 anos atrás, de que ele havia molestado sexualmente um garotinho. Lendo as manchetes dos jornais, muitas pessoas começaram a imaginar se o excêntrico não era, na verdade, sinistro. E as crianças sempre ao redor dele foram fisgadas por um sedutor? A pergunta estava sempre no ar. Michael era culpado ou a vítima de uma grande injustiça? Agora o assunto fica pesado. Esta foi a acusação. O menino de 12 anos disse que durante um período de 4 meses dormia frequentemente na mesma cama com Michael Jackson. Disse que havia beijos, carícias íntimas e mútua masturbação. Diante de recusas, ele disse que Michael chorava. Disse também que Michael garantiu que outros garotos faziam o mesmo com ele. Estas foram as acusações, mas a promotoria desconfiou do caso. O menino foi encorajado por seu pai a fazer a denúncia. O pai brigava por sua custódia na justiça e falava aos advogados de Michael sobre dinheiro. 20 milhões de dólares, segundo assessores do cantor. Aqui está uma gravação do pai ao telefone com um conhecido. Se eu vou até o fim com isso, eu ganho e ganho bem. Não tem como eu perder. As autoridades, porém, continuam a acreditar na história do garoto. A investigação sobre o caso começou e virou manchete nas TVs do mundo inteiro. Era uma grande festa para a imprensa e antigos empregados do popstar passaram a publicar livros sobre ele, todos mencionando que Michael tinha amizades especiais. E até quando alguns amigos tentavam defendê-lo, acabavam por trazer à tona mais insinuações, como este menino de 11 anos de idade, que falou que quando dormia na casa de Michael, compartilhavam a mesma cama, só que Michael de um lado e ele de outro. Depois de vários meses nas manchetes, Michael suspendeu sua turnê e voltou aos Estados Unidos para se desintoxicar de uma overdose de analgésicos. Mas também se submeteu a uma sessão de fotos na polícia de Los Angeles para ver se a descrição de suas partes íntimas, feita pelo menino, batia com as fotos. No dia 22 de dezembro, Michael fez uma declaração pública. Não me tratem como um criminoso, porque eu sou inocente. Eu fui forçado a me submeter a um humilhante exame na polícia. Fui intimado a fotografar meu corpo, incluindo meu pênis, minhas nádegas, os quadris, as coxas e tudo o que eles quiseram. Um mês depois, dia 24 de janeiro de 1994, Michael Jackson fez um acordo com o seu acusador. Dizem que esse acordo custou a Michael entre 15 e 20 milhões de dólares. Depois desse acordo, o menino recusou-se a prosseguir com a acusação criminal. E depois de 13 meses de manchetes, a promotoria disse que o caso estava encerrado.
Nenhuma outra criança se dispôs a testemunhar perante o tribunal. E aqueles empregados que diziam ter histórias para contar não tinham provas suficientes para ir adiante. Até hoje, muitos acham que fama e dinheiro pode comprar lealdade e silêncio. Porém, seus assessores afirmam que o caso acabou porque nada aconteceu de fato. While Jackson's team insists that it ended because nothing happened in the first place. Daqui a pouco você vai ver Michael Jackson e sua esposa Lisa Marie Presley respondendo a tudo que você sempre quis saber. Fique ligado. Bem, chegou o grande momento. Você vai ver agora Michael Jackson acompanhado da esposa Lisa Marie Presley, pronto para responder às mais íntimas perguntas sobre sua vida. I have got to start by asking how this marriage. Eu tenho que começar perguntando como aconteceu esse casamento, como tudo começou, como foi o namoro. When did it start? When was the dating? Well, we first met. Lisa tinha 7 anos quando eu a vi pela primeira vez. Eu tinha 17. Isso foi em Las Vegas, quando ela veio para um dos meus shows. Family show on the strip. It's the Jackson 5. And ela estava sentada na primeira fila. Ela sempre vinha com guarda-costas. Durante esse tempo todo, você ficou em contato com ela? E às vezes ali aos bastidores e nós conversávamos. Ela voltava outras vezes e eu achava tão doce e meiga. Quando você falou com ela sobre casamento? A gente não se encontrava. Fala, você vai dizer? Não, vai. Você tem uma boa memória. Você disse que você ia dizer. Como surgiu o primeiro papo sobre casamento? Quando ela estava com 18 anos, eu perguntei ao meu advogado se ele conhecia Lisa Marie Presley. Ele disse que representava também a mãe dela. E aí perguntei a ele se ele podia entrar em contato com ela. Eu a achava tão bonitinha. E eu enchia sobre isso o tempo todo. Ele me prometeu fazer o possível. Eu perguntei se soube alguma coisa, ele falou, não, ainda não. Aí eu vi uma foto dela numa revista, quando ela se casou pela primeira vez. E isso acabou comigo. Porque eu pensava que ela deveria ter casado comigo. Agora me conta, quem falou a primeira vez a palavra casamento? Eu disse. Foi no telefone. Ele me pediu, a gente estava namorando há 4 meses. Certo? Eu não me lembro. Bom, já estávamos juntos há bastante tempo. Não sei exatamente. A gente não escondia nada. Estávamos em Las Vegas, Los Angeles, livrarias. A gente não se escondia. E você disse sim imediatamente? Eu estava separada há 4 meses. E Michael me perguntou o que eu faria se ele me pedisse em casamento. Eu disse que casaria. Eu estava bastante entusiasmada. Eu tenho que fazer essa pergunta. Deve ter muitos advogados neste acordo pré-nupcial entre essas duas fortunas. Existe um acordo? Bem, nós assinamos alguns papéis, mas claro, isso é bem confidencial. Nós fizemos acordos, claro. Como vocês sabem, a reação a este casamento causou espanto, delírio e suspeita. Esse casamento foi muito conveniente. Lisa, você perguntou sobre as acusações. Vocês conversaram sobre que impacto teria o casamento nas investigações? De jeito nenhum. Eu mantive contato com ele durante todo o processo. Falei com ele mesmo quando ele desapareceu. Eu devia ter ido para Porto Rico para encontrá-lo quando ele partiu. Ele me ligou dizendo que não estaria lá. Eu estava envolvida em tudo. Você não quis saber se era tudo verdade? Não disse. Não, realmente não. I want to take a minute here and I'm going to come back to the marriage. He went on and on and on about it. Ele sempre falava insistentemente no assunto. Ele estava bastante nervoso no telefone. Over and over. Just constant. Yeah.
Eu vou te perguntar mais sobre as acusações, mas queria primeiro dizer aos espectadores que essa entrevista não foi combinada. Você deixou claro que não tinha medo de nenhuma pergunta. Eu quero começar a esclarecer os termos. Você já disse que nunca machucaria uma criança. Você alguma vez, como disse o garoto, teve contato sexual com esta ou com qualquer outra criança? Nunca, jamais. Nunca poderia machucar uma criança. Não está em mim esse tipo de coisa. Isso não me interessa. E o que você acha que deve acontecer com alguém que faz isso? O que deve acontecer? Acho que ele precisa de ajuda. De algum tipo. E quanto às fotos que você tirou na polícia? Como o garoto sabia tanto sobre essas coisas? As fotos na polícia. Nada se encaixou. Por isso estou hoje aqui conversando com você. Não há nada que me ligasse àquelas acusações. Nenhum dos sinais descritos? Nada, nenhum. Era tudo mentira. Você não quer me perguntar sobre esses sinais? A questão é que quando a imprensa noticiou que nada tinha sido encontrado, foi publicada uma nota desse tamanho, ao contrário das grandes manchetes das acusações. A coisa toda é uma mentira. Por que você fez um acordo? Parece que você gastou muito dinheiro com isso. Uma boa parte disso é folclore. Eu perguntei meus advogados, pode me garantir que a justiça vai prevalecer? Responderam que não podiam me garantir nada. Eu me senti ultrajado. Então eu falei, eu tenho que fazer alguma coisa para sair deste pesadelo. Atrás de toda essa mentira, desse escândalo, é tudo uma mentira. Então, meus assessores e eu nos reunimos e resolvemos fazer um acordo para resolver o caso. Você pode dizer quanto você pagou? Não é o que os jornais falaram, não é essa soma exorbitante. O acordo é confidencial. Ele está proibido de falar sobre isso. Não foi justo o que fizeram comigo. Não havia nenhuma prova contra mim. Vasculharam meu quarto, meus livros, meus vídeos e não acharam nada. Nenhuma prova contra mim. Nada, absolutamente nada. Ainda nada. Nada, nada, nada. As you may or may not know, we have called everyone we can call. We have checked everything we can check. Antes dessa entrevista, falamos com muita gente. Quero fazer duas perguntas a você. Nas investigações, encontraram fotos de garotos. Não só de garotos, de crianças, também de meninas. É, mas acharam livros com fotografias de garotos nus. Não. Não que eu saiba. Se isso foi encontrado, foi em correspondência, que eu ainda não havia aberto. As pessoas mandam livros de todos os lugares do mundo, do Brasil, da Suécia. Então, se as pessoas falam que existem esses livros, você está querendo dizer que tragam esses livros até aqui? Sim, por quê? Você não pode imaginar a quantidade de cartas que eu recebo. Se meu fã soubesse que eu gosto de Carlitos, eu receberia uma montanha de coisas sobre ele. Mas digo que realmente amo crianças, então recebo muita correspondência a respeito. Existe algum outro acordo já feito ou em andamento com acusações similares de outras crianças? Ouvimos dizer que existe. Não um caso que a promotoria possa aceitar, mas parecido com o anterior. Não, não é verdade. Tudo está bem agora. Não sei bem como perguntar isso. Vamos deixar bem claro que você foi absolvido de todas as acusações.
Mas as pessoas perguntam: o que leva um homem de 36 anos de idade a dormir com meninos de 12 anos? Quando você diz meninos, não só são meninos que convidei para minha casa. Isso é ridículo. É uma pergunta ridícula. A resposta a isso é que eu nunca convidei nenhuma criança para dormir em minha cama. Mas elas me adoram, me seguem, querem ficar comigo. Mas qualquer criança pode vir e deitar em minha cama. Eu posso... Eu vi isso acontecer. Eu posso testemunhar. Eu vejo com crianças. Durante esse último ano, eu vi como isso pode acontecer. Mas você tem um filho de 2 anos de idade. Deixa eu terminar. Essas crianças não deixam nem ir ao banheiro sozinho. Quando ele pula na cama, até eu tenho que sair, porque as crianças pulam com ele. Mas não é responsabilidade de um adulto proteger a criança de situações delicadas? Quando seu filho chegar aos 12 anos, você permitiria que ele estivesse numa situação semelhante? Se eu não conhecesse o Michael, de modo algum. Acontece que eu o conheço e sei como ele é. Ele apenas gosta de crianças. Desculpa, continue. Agora a pergunta é isso. Acabou? Acabou. Ou você vai continuar dormindo com meninos e deixar que as pessoas imaginem coisas? Ninguém fica imaginando coisas a respeito das crianças na minha casa. Você vai ficar atento, pelo menos para o bem das crianças. É tudo correto, é tudo puro, é tudo respeitável. Está em meu coração. Fazer novamente? Fazer o que novamente? Claro! Se elas quiserem, só a pureza, amor e inocência, completa inocência. Se você está falando de sexo, vá e fale com o tarado da esquina, não com Michael Jackson. Não estou interessado nisso. Fique ligado, você vai continuar com Michael Jackson depois dos comerciais. Scream, uma das faixas do novo LP de Michael Jackson, em um clipe que você vai ver agora com exclusividade. Durante um tempo, você estava intoxicado com analgésicos. Você andava pensando em suicídio? Isso é verdade? Nunca fui um suicida. Eu amo a vida demais para ser um suicida. Eu sou bastante resistente. Eu tenho pele grossa. Nunca fui um suicida. Um coração partido, sim, mas nunca um suicida. Te alterou um pouco. Por exemplo, você quer sair dos Estados Unidos? Eu não quero ficar mais nos Estados Unidos. Eu vou ter sempre o meu cantinho. Eu sou muito sensível à poluição. Eu gostaria de morar fora do país. Onde? Ainda não decidi o local exato. Provavelmente na África do Sul. Talvez a Suíça. Para começar, eu quero dizer que não moramos em casas separadas. É ridículo falar isso em frente das câmeras. O que eu penso sobre morar fora? Acho bom para visitar e gostaria de ter uma casa fora. Nós vamos mostrar agora a sua resposta aos últimos 2 anos, que é o clipe que você fez com sua irmã Janet. Scream. A letra da música tem a ver com confusão, humilhação, boatos. Parem de me pressionar, você diz. Eu quero gritar. Fique ligado, logo depois dos comerciais, as imagens inéditas do casamento de Michael Jackson e Lisa Marie Presley. Nós temos um vídeo do casamento de vocês. Por que vocês não comentam o que aconteceu? Roger Goodman wants to roll it in. We will take you there a year ago.
right? Yes. Just about exactly. I look like an idiot. Eu parecia uma idiota, é o meu comentário. Não parecia uma idiota, like não. Não. Do you want me to tell you? Yes. We're watching it. Tell us. Vamos assistir? Tell us, we're watching here live. I do. I do. In the middle, he asks for the autograph. You know what I mean? Yeah, thank you more. Yeah, I do. Right, but now we're out of time. Congratulations, and then we can do the ring. Okay? You do it? Yes. She did it. How do I know? He asked first. Great. You put it on her first, okay? And right. When you put it, you say, with this ring, I do it. This ring, I do it. Right. And you do it the same thing. When you put his ring, as you say, with this ring, I do it. Eu sei que você, Lisa Marie, queria falar sobre esse assunto. Muitos duvidam desse casamento. Ouvi falar que faz parte de um plano da igreja cientológica, da qual você é seguidora. Essa igreja influencia muitas pessoas. Seu ex-marido é dessa religião e ele continua muito presente na sua vida. Isso faz parte de um complô para trazer Michael e seu dinheiro para a igreja. É besteira. Sinto muito, mas é a coisa mais ridícula que já ouvi. Você não pode se deixar influenciar por esse tipo de coisa. Eu não vou casar com alguém se eu não amar de fato. Se alguém pensar o contrário, que se dane. O que você mais ama nele? O que eu amo mais dele? Tudo. Ele é incrível. Eu o admiro, eu o respeito. E nós não dormimos em quartos separados. Eu gosto de tudo nele. Michael, você pertence à igreja cientologista? Você planeja se filiar? Eu sou espiritualista, acredito em uma força maior, mas não vou me filiar a nenhuma igreja. Eu leio de tudo. Eu gosto de estudar. Eu vou ter que fazer essa pergunta. Não é uma pergunta jornalística, mas o povo quer saber. Se nós fazemos sexo? Mas ela não te perguntou isso. Você não sabe o que era going to be. Era isso que você ia perguntar, né? Nós queremos saber se vocês já fizeram. Michael, é uma pergunta muito íntima, mas você faz sexo com a Lisa Marie? Vocês se amam mesmo ou apenas casaram para satisfazer os jornais? Vocês têm intimidades? Não dá para acreditar. Sim. Lemos nos jornais que você estaria esperando uma criança. Não para agora, não sabemos para quando. Não podemos dizer quando, mas está nas mãos do homem lá em cima. Se a gente casou por conveniência, isso é interessante. Por que não teríamos algo em comum? Acho que a gente está fingindo. Não pode morar com alguém assim. Como pode fingir isso por 24 horas? Jantar junto? Temos uma casa com uma governanta. Todos nós vivemos como pessoas comuns. Vocês vão às compras juntos? A gente sai para compras, jantamos, às vezes discutimos. Nós também ouvimos que vocês planejam adotar uma criança. Adoraria adotar crianças. De todas as raças, judias, negras, árabes. E os filhos da Lisa? Adoro os filhos dela e claro que eu os adotaria. Eu os amo muito. Eles me amam também. Claro. Eles têm um pai biológico? Eles me amam muito, eu os amo muito. Só que eu nunca ouvi falar de adoção de crianças que têm pais.
Eles têm um bom relacionamento. Fique ligado, depois dos comerciais tem mais Michael Jackson pra você, aqui no SBT. Michael Jackson fala agora do seu novo LP, History, o acontecimento mais esperado do ano. Vamos mostrar agora um filme concebido por Michael Jackson e que está causando furor em alguns cinemas dos Estados Unidos. Dizem, entre outras coisas, que o filme tem semelhanças com os filmes de propaganda nazista, como, por exemplo, Triunfo da Vontade. Não é verdade. Nada disso é verdade. Você viu esse filme antes de fazer o clipe? Eu assisto tudo. Adoro filmes, adoro documentários, mas nada disso tem a ver com o clipe. Sim, mas as pessoas estão dizendo. Claro que não. O clipe não tem nada a ver com comunismo, fascismo ou com política. E os críticos dizem que é a maior manifestação de apologia ao ego de um astro da música pop. Legal. Era exatamente o que eu queria. Pela polêmica? Sim. Caíram direitinho. É a atenção que eu queria. Mas quanto ao que simboliza? Não simboliza nada. O símbolo não tem nada a ver com isso. Não é fascismo, não é dogma, não é ideologia. É puro e simples amor. Você não vê nenhum canhão, tanques, é sobre amor. Sobre o amor. Então vamos ver o filme. Mas é arte. É arte. Eu e o diretor criamos uma obra de arte. Bem, eu vou exercer o meu direito de discordar de você. Uma outra questão veio à tona numa música sua e estão dizendo que ela é antissemita. Não é antissemita, porque eu não sou uma pessoa racista. Jamais poderia ser racista. Eu amo todas as raças, de árabes a judeus. Quando eu falo sobre vítimas de preconceito, estou falando de mim mesmo. Sabe, meus contadores e advogados são judeus. Meus melhores amigos são judeus. David Jeff e Jeffrey Katzenberg, Steven Spielberg, Michael Milken, são todos meus amigos e todos judeus. Fui criado num bairro judeu. Uma pergunta sobre um assunto delicado que todos gostariam de fazer. Essa pergunta é sobre a cor da sua pele. Isso não seria uma escolha sua, assim como a maquiagem, para não parecer nem negro nem branco, nem parecer totalmente masculino e ficar mais para o andrógeno. É uma decisão sua parecer assim? E qual a razão para isso? Eu acho que é, se cria,
é minha própria natureza. Ele é um artista. Tem todo o direito. Ele está sempre modificando algo, reconstruindo ou aperfeiçoando o que ele acha que não está bem. Se ele acha que algo pode ser mudado, ele muda. Ele pode se esculpir, é um artista. Se eu quiser pôr uma pinta aqui, ou dois olhos aqui... Você gostaria de voltar a ter sua cor de antes? Se eu gostaria de ter a cor que eu tinha antes, eu adoro a cor negra. Então você gostaria? Eu invejo por ela se bronzear e eu não? Quero fazer mais uma pergunta. Vocês vão cantar juntos? Eu gostaria de cantar com você. Você gostaria de cantar comigo? Você não canta? Eu cantava. Mas não é por isso que casei com o Michael. Eu não preciso disso, é ridículo. Eu não casaria com ninguém para construir uma carreira. Vamos deixar vocês resolvendo isso e fazendo comercial agora. Fique ligado, o SBT traz mais Michael Jackson para você logo depois dos comerciais. Você acompanhou até agora um verdadeiro documento da história da música pop internacional. Michael Jackson e Lisa Marie Presley ainda estão aqui no SBT para você. Nosso tempo é curto e eu gostaria de pedir que respondessem em uma só frase. O que vocês querem para daqui a 5 anos? Puxa, eu sei o que estou fazendo agora e queria continuar a ajudar as crianças. Olá, Bobby Sherritt. Quero que as pessoas sejam mais compreensivas e parem com comentários irritantes. Acho que isso já acabou. Não acredite em todo esse lixo sensacionalista. Não ouçam os boatos. É tudo besteira. Bem, nossa noite terminou. Olhem só, nós provavelmente tiraremos nossas próprias conclusões sobre tudo o que foi dito. Obrigada e boa noite. Você acabou de ver a mais incrível entrevista do ídolo pop Michael Jackson. Foi muita emoção, não foi? Mas, infelizmente, vamos ficando por aqui. Boa noite e até a próxima atração internacional que só o SBT reserva para você. Não.